A gente é muito explicado. E vamos andando e juntamos-se a pessoas que também têm o mesmo gosto. Porque, graças a Deus, a gente não faz nada destas coisas por causa do dinheiro, senão a gente morria à fome. A gente faz isto por gosto e gostar de manter estas tradições, tanto como organizam-se danças de carnaval e tudo mais. É o gosto. É o gosto de vez em quando também se ter uma dor de cabeça e várias preocupações com essas coisas, mas chega só os dias, sentes uma saudade e é que vai incentivando-nos. Já para o ano já planear uma dança e outro rancho e coisas assim. É a saudade que a gente sente com a nossa terra e querer manter estas tradições. Penso que estão muito bem mantidas na nossa, aqui nesta terra. Encontro aqui em casa do Vítor e isto é uma lembrança dos amigos da Terceira que prestamos ao Vítor Silva. Em agradecimento por tudo aquilo que o Vítor Silva tem feito para nós e à nossa comunidade. Eu sei que dá muito trabalho e por vezes despesa deslocar-se assim e assim como os seus cavalos e as suas aparelhagens e em bolos de leite e desfiles, essas coisadas todas, e por vezes não é o dinheiro que paga, mas tem gestos destes em reconhecimento desse trabalho e dessa tarefa. Ele é um apaixonado dessas coisas, começou e aqui estamos para prestar uma pequena homenagem e dar. Obrigado. Obrigado.
as palhinhas deitado, nasceu o menino Aibar, com a pequenina mais dora, com José e com a Virgem Mãe. Jesus, menino de
negro famoso de um crime foi acusado. Hoje é-te nervoso porque foi apanhado. Pessoa nobre que a justiça anseia. E se ele fosse pobre, pois estava na cadeia. Ai, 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 ele não ficou enganado. O juro se enganou, para mim foi o criado. Ai, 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 ele gastou muita bala. Isto foi só para provar, quem é rico se consola. Para um ano, muitos a testemunhar. E de vida muito engano, pouco puderam provar. O júri já saturado, nunca mais xingaria. Ficou mais chateado quando a luva não servia. Ai, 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 ele não ficou condenado. O júri se enganou, para mim foi o criado. Ai, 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 ele gastou muita mala. Isto foi só para provar. Preços são uma asneira e está tudo a aumentar. Nosso povo português paga os belos que tem. Mas no fim de cada mês não há nada para ninguém. Ai, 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 que crise vai por aí. É tudo a aumentar, como isto nunca se vi. Vais cultivar hortaliças no quintal. E se a gente não poupar, vamos todos ficar mal. Pouco se pode usar e está faltando a folheta. O cinto vamos apertar, porque a vida aí está preta. Ai, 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 que crise vai por aí. É tudo a aumentar, como isto nunca se vi. Uma terceira bela, lá em que se pode cruzar. Não há terra como aquela para comer bem sem trabalhar. Nunca se preocuparam em lá gozar com a fã. Até um touro mataram lá na minha terra chã. Ai, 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 que crise vai por aí. É tudo a aumentar, como isto nunca se vi. E os açorianos pensavam que estavam mal. Depois de 20 anos estão sem o Mota Amaral. Presidente distinguido com grandes ideias ricas. Vai começar o partido para defender os maricas. Ai, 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 foi-se para o Amaral. E o Cavaco Silva do nosso Boa Natal. Ai, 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 ai. Por estar mal informado, não sabe isso como é. Aproveitem agora, antes de se acabar. Está perto da hora da vaca se secar. Ai, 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 foi-se para o Amaral. E o Cavaco Silva, o nosso do Natal. Ai, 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 que doce do Pernambuco. Também queremos sear, porque a fome é tanta. Não se vai inquietar, eu vos digo com franqueza. E a gente vai demorar, bem sentados à mesa. Ai, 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 não queres comer de panela. Só uns ovos com linguiça, ou uma boa costela. Ai, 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 não somos de cerimónia. Pode vir um copo de vinho. E para chegar à meta, uns mesmos com certeza. E por estar na viagem.
dieta, não precisa sobremesa. Não fiquem chateados se a gente pedir pulmão. Não queremos que se aves, pois faz mal ao colesterol. Ai, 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 não queremos comer de panela. Só os ovos com linguiça, ou uma boa parcela. Ai, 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 não somos de cerimónia. Pode vir um copo de vinho e uma da Califórnia. Yeah.
está falando que é para a frente. A saúde, Vitor. O que a gente sempre falamos hoje aqui é bom estar. Roger Luar, Pedro Sambrado. Começa de lá, começa dali, que é fora. Praia e Angra. Dá para aqui, sabe? Esse não dá, esse não dá. Dá para aqui. Faz lá, faz uma filmagem em condições. A gente e se quiser fazer uma dança para o lado, é só para falar sobre a está bem vermelho. Já não, já começou a Angra. Já do ar onde é só chegarem agora o... Antigamente íamos para o Leão para falar com ele, mas não os tínhamos. Já estão formados, o meu irmão, o meu outro. Pois não ia para lá, mas não estava para o Leão.